Os carnês de IPTU em Criciúma já estão disponíveis aos contribuintes, mas tem morador que pode solicitar a isenção do pagamento. E o Júnior César vai explicar para nós agora quem é que tem esse direito. Júnior. Começo do ano, as contas chegam e também a questão do IPTU. E se você tem a isenção do IPTU já, você precisa fazer a renovação. Se você não tem e deseja pedir a isenção, você precisa também juntar todos os documentos certinhos para pedir aí então a tua isenção em relação ao IPTU de 2023 para o município de Criciúma. Pessoas que têm direito a essa isenção: aposentados e pensionistas. Claro que há uma série de regras que precisam ser cumpridas, a questão da renda e tudo mais. Pessoas de baixa renda, igrejas também têm direito a pedir essa isenção. E residências, casas, locais, estruturas que são utilizadas para auxiliar pessoas com doenças graves. Ou seja, se você tem aí uma espécie de ONG, se você atende pessoas, se você comprovar tudo certinho, você pode também pedir a sua isenção. É preciso estar atento aos prazos. O prazo, então, para você pedir a sua isenção, ele segue até o dia 31 de março. Você pode buscar mais informações diretamente na prefeitura mesmo, ou então no próprio site da prefeitura, ou até diretamente no site do IPTU, que é o iptu.criciuma.sc.gov.br. iptu.criciuma.sc.gov.br. Ali você acessa e retira toda a lista de documentação. Você vai colocar ali qual setor você se encaixa, se é um aposentado, se é baixa renda, se é questão de uma igreja, se é questão que você tem algum tipo de trabalho social que auxilia outras pessoas. Enfim, você entra ali, escolhe a sua categoria, tudo certinho, busca os seus documentos e entrega. Você precisa entregar esses documentos, então, até dia 31 de março. Após isso, o município tem aí um certo período para responder se você terá ou não direito à isenção. Então são duas situações: para você que quer pedir a sua isenção e nunca pediu, e para você que deseja renovar a sua isenção. Acesse o site, confira todas as informações e faça logo a sua inscrição com comprovante de renda, comprovante de residência, enfim, tem que ter uma série de documentos, então é importante nesse meio período, né, antes de você fazer a inscrição, já correr atrás aí de todos os documentos para pedir a isenção. Agora voltamos ao estúdio.